Dia, princesas. Não sai da minha cabeça essa música. Gente, começando mais um dia por aqui. Decidi gravar o meu vlog dessa segunda-feira pra vocês. Não sei como que vai ser, mas a gente vai descobrir juntas como vai ser esse dia. Claro que eu tenho uma ideia, né, do que vai rolar. Mas vim aqui pra cozinha agora pra fazer o meu... Tá um pouco tarde, eu me empolguei ali no celular editando coisa, tá? Não tava, né, fazendo nada, não. Tava editando coisa. Fazer meu café proteico pra já tomar meu whey agora de manhã. Talvez eu vou ter que almoçar um pouquinho mais tarde hoje, já que eu vou tomar agora, que são 11 horas da manhã. Então, possivelmente eu almoço lá pra 1, 1:30. Mas eu vou mostrar pra vocês como que eu faço, que é uma delícia. Eu não botava fé, via muita gente fazendo esse tipo de café gelado, porque eu não sou muito fã de café gelado, eu gosto de café quente. Só que quando você virar a chavinha, que não é muito café, não tem gosto de café... Eu não sei explicar pra vocês, só façam e depois vocês me agradeçam, tá? Porque é mais uma forma de tomar whey, que eu descobri, aí eu vou enjoar, aí depois eu vou achar uma outra forma. E assim é a nossa vida, né? De quem enjoa fácil das coisas. Coloquei aqui tudo que vai nesse café proteico. Parece muita coisa, gente, mas é rapidinho a gente consegue montar aqui, é bem legal. É, basicamente, eu coloco banana congelada, porque ele vai ficar tipo um milkshake. Fica muito delícia, gente. Eu coloco, sei lá... Ai, eu liguei a máquina aqui sem querer, peraí. Eu coloco 4 rodelinhas de banana, é só pra dar um smoothie, sabe? Aí eu coloco a banana congelada, e é muito bom ter banana congelada, porque banana estraga muito, ainda mais, é muito fácil, né? Ainda mais nesse calorzão que a gente tá. Aí eu coloco leite, só que assim, gente, eu coloco muito pouco leite, ó, tá vendo? É isso aqui mesmo, coloco bem pouco leite, tá? Ele vai render bastante, vocês vão ver. Aí eu venho com um scoop de whey, esse aqui não é dessa marca, tá? O que tem aqui é da Growth, é que a gente tinha essa embalagem, da Growth a gente compra em saco, né? A gente tinha essa embalagem sobrando aqui, aí a gente pegou. Esse aqui, se eu não me engano, não é de baunilha, é de chocolate branco, tá? Chocolate branco, baunilha, são os melhores pra fazer essas receitinhas, porque eles não adicionam muito sabor, sabe? Não adiciona sabor. Eu vou colocar creatina, eu não gosto de colocar creatina assim, porque eu acho que você pode perder produto fazendo isso. Eu gosto de tomar só creatina com água, que eu não tenho problema com sabor, essas coisas. Mas eu vou colocar aqui, eu coloquei um pouquinho a mais, já pra se perder alguma coisa, já se compensar. Aí eu vou colocar meio scoop desse super café de vanilha, que também não adiciona muito sabor, mas fica uma delícia. Gente, esse super café, ele é maravilhoso. E aí eu coloco assim, ó, um scoopzinho assim. Tá? E aí, pra deixar um pouco mais cremoso, vou adicionar umas pedrinhas de gelo, tá bom? Eu vou fechar e vou bater. Esse meu mixer da Oster, ele é maravilhoso. Ele bate gelo, bate tudo e ele é super compacto, tá vendo? Gosto muito dele, vou deixar o link pra vocês aí, pra vocês conhecerem. O pó é sempre bom colocar primeiro o leite pra depois colocar pó, pra não grudar no fundo, tá? Então eu sempre coloco os pós por último. A hora que eu fui colocar no copo, eu perdi um pouco, olha isso. Mas, ó, fica assim, ó. Conseguem ver a consistência? Fica tipo um milkshake. Nossa, gente, fica muito gostoso isso. Não tem gosto de café gelado. Tem gosto de milkshake. Com sabor. É isso. Façam e depois vocês me contem o que vocês acharam. Agora eu vou tomar aqui, vou liberar um Rios no meu Instagram de Arrume-se Comigo de hoje. Enquanto, como eu tomei o meu whey um pouco tarde, vai me dar fome de umas 1, 1:30. Aproveitei pra vir aqui no mercado.
Cheguei do mercado, vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Eu pedi uma comidinha no Pecorino, uma parmigiana deles, que eu amo. Porque, igual eu falei pra vocês, a gente não fez marmitas. Daí, já está vindo. Eu acho que vai dar tempo de eu gravar tudo que eu comprei antes dele chegar pra eu descer. Falta 10 minutos, mas ele nem se movimentou ainda. Vamos lá, vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Será que aqui vocês conseguem me ver? Pronto, acho que aí dá pra ver, né? Ó, comprei pão. Pão pra fazer... Eu pedi claro, o moço me deu uns escuros aqui, né? Talvez ele ficou bravo que eu pedi claro. Mentira, eu fui super simpática, ele... Acho que não tinha muita opção. Coquinha. Gente, vocês também são assim? Essas compras, elas foram muito estrategicamente pensadas, porque o cartão ainda não virou, o cartão está pra virar, ou seja, final de mês a gente tá com o dinheiro contado. Então eu comprei exatamente o que estava faltando aqui em casa, nada mais, e o resto eu vou deixar pra fazer na compra do mês, no início do mês, tá? Então eu comprei coisas estrategicamente. Comprei leite, que o meu só vai dar pra mais uns 3 dias, 2. Nossa, deu uma assada. Comprei arroz, não era esse que eu queria, arroz normal. Eu queria o parborizado, não sei, esqueci agora. É, só que não tinha. Aí eu peguei esse normal mesmo. Comprei esse Danone grego aqui pra experimentar. Será que é bom? Tá escrito light. Eu sou muito daquelas que... Light, é bom. Às vezes eu não leio a tabela nutricional por preguiça, tá? Por preguiça. Comprei queijo mussarela pra fazer lanchinho. Aí eu comprei algumas coisas que realmente precisava, mas eu não gosto. Eu gosto de esperar virar o cartão pra comprar essas coisas. Sabão em pó, que tinha acabado, e a gente deixa coisa de molho quase todo dia com a sopa de academia do Gi. A gente deixa de molho e bate na máquina, porque se esperar pra lavar roupa, fica encardido o cheiro de suor, sabe? Aí eu comprei o meu amaciante favorito, moça do mercado, que um dia me indicou esse produto. Obrigada por isso. Suco de uva integral. Eu queria o de laranja, mas tá muito caro. Suco Prates, Prates, me nota. Vocês estão muito caros, vocês não eram caros assim. Requeijão light, peguei esse aqui porque era a única marca que tinha lá. Meu sabão favorito, Downy, da Ariel, com toque de Downy, meu sabão favorito. Eu gosto de comprar o sachêzinho, sabe? Que é mais barato, só que não tinha. Aí eu paguei tipo um rim nesse, porém na internet é mais que um rim. Eu sempre tenho que... É que, gente, eu esqueço, porque tem promoção na internet. Só que você tem que ficar de olho, eu esqueço. Manteiga, manteiga não, né? Margarina. Eu não comprei mais manteiga porque eu me recuso a pagar R$25 num pote de manteiga desse tamanho. Eu... Já larguei mão, gente, tô comprando margarina. Tapioca, que tinha acabado, e eu gosto de variar no café da manhã, às vezes, ou eu como na janta, sabe? Então eu gosto de ter energético, sem açúcar, meninas. Dessa vez, na marmita, eu vou fazer macarrão algumas pra dar uma variada, eu adoro. Comprei esse aqui, que era o menos ruim possível do mercado, porque lá não vende no atacadão. É muita opção de, assim, tipo, de macarrão bom. Aí eu não gosto do macarrão integral. Eu gosto daqueles que eu olho aqui e vejo que, assim, não é tão ruim. Esse aqui não tem glúten, mas ele tem farinha de arroz, tem um corantezinho ali natural. Ele não é o pior. Tem uns que, gente, juro pra vocês, tem uns 10 ingredientes aqui, tudo ruim. Esse é o menos pior, tá? Pra quem quiser, ó, é esse aqui, ó. É, enfim, é o menos pior. Eu não gosto do integral, então eu vou procurando o que for melhor. Comprei, voltei a comprar o Fujini, esse extrato de tomate, que ele é um dos melhores, porque ele tem poucos, como que fala? Na composição? Deixa eu achar aqui a composição dele, cadê? Ué. Sumiu. Ah, ingredientes. Tomate, basicamente é tomate. Não tem sal, não tem nada, se tiver sal não tem problema. Mas eu gosto muito dele, porque ele é barato. Eu queria a passata, mas a passata da marca que eu gosto não tinha no mercado. E um dia eu comprei da Hermes. Da Hermes? Hermes? Não, é Hermes, né? E perfume. Hermes. Hermes. Eu comprei. Horrível, gente. Não gostei. Muito ruim, muito ácido, sabe? Eu ainda coloquei um pouco de açúcar mascavo pra tirar a acidez. Mas não resolveu muito, não. Achei muito ácido. Gente, deixa eu ver aqui, tá? Falta 8 minutos pro cara chegar. Aí eu comprei, assim... chocolate meio amargo de 40, porque eu não consigo nada muito baixo que 40, mais alto que 40, tipo 60, eu acho horrível. Comprei um chocolatinho pra alegrar a vida quando der vontade de comer. Esse aqui, da Lacta, eu gosto dele bastante. Eu não gosto muito de chocolate de mercado, eu prefiro quando eu tô com vontade comer algo mais gourmet.
Eu, tipo, peço em alguma confeitaria aqui de Osasco, quando eu tô com vontade de comer doce. Mas, esse aqui ainda gosto do mercado, que é esse da Lacta, é cremosinho. E comprei chimichurri pra dar uma variada nos temperos. Não gosto também de comprar tempero em mercado, mas eu não tenho ido mais em feira de rua. Eu tô tendo feira aqui no condomínio de segunda. Hoje é dia de feira, por exemplo. E aí eu não tô mais indo nas banquinhas comprar tempero. Quando eu vou, passo perto, eu pego. Mas não passei recentemente. Até o curry que eu gosto acabou, pelo que eu tô vendo aqui. E aí eu peguei no mercado mesmo. Eu sinto que no mercado não tem muito sabor os temperos. Eu acho que o de feira tem muito mais sabor. E outro detalhe que vocês sempre perguntam, não criar água nas suas marmitas e tal. E, gente, não criar água, porque eu também evito usar temperos. Como que fala? Eu uso muito tempero seco. Eu evito usar temperos que não sejam secos. Como que seria o tempero que não é seco? Eu uso, tipo, orégano seco, né, que é um tempero seco. Eu uso curry, que é um tempero mais seco. Chimichurri, assim, ó, tempero seco. Eu uso mais esses temperos pra não criar água na marmita. Então você vai pegando alguns truques que vai dando certo pra não criar água. Ai, eu cansei. Eu corri pra mostrar pra vocês pra dar tempo e ainda o cara nem andou. Tá andando agora. Bom, é isso, as comprinhas de hoje. Já vou guardar o que é de geladeira na geladeira pra não estragar, porque tá quente hoje. Dia comidinha, gente. Isso aqui é metade, tá? A outra metade eu como à noite. Eu pego lá no Pecorino, o executivo chefe deles. E aí eu ainda como, eu janto também isso aqui. É, comi, tô triste agora até, de tanto que eu comi. Era pouco, parecia, né? Mas enche essas coisas. Ai, gente, eu fico tão chateada com algumas coisas que acontecem aqui na internet, que eu olho assim e falo, cara, será que é isso mesmo? Será que eu que sou errada? É umas coisas assim, gente. Aqui assim, resumidamente, pra não se estender muito e não ser mal interpretada, mas é muito difícil trabalhar com marcas locais, marcas da minha cidade. Por quê? Geralmente são microempreendedores. Microempreendedores não têm orçamento pra investir um orçamento alto e tudo mais. E aí eu cheguei a um consenso com o Gi, que me ajuda no comercial hoje em dia, a gente diminuir esses valores, os meus valores de publicidade, para esses microempreendedores. Então eu não passo o valor, exatamente o valor que eu cobro para eles, porque são empresas pequenas, são comércios locais, e eu quero divulgar também os meus, quer dizer, né, a minha cidade, né, onde eu moro, né, os meus comerciantes locais, eu quero divulgar, eu quero ter essa aproximação com eles. Só que, cara, é muito difícil, gente, eles não entendem mesmo assim, eles não me veem como uma criadora de conteúdo. Porque assim, gente, eu não faço trabalho assim. Oi, galera, eu tô aqui na loja tal, vim fazer um tour pra vocês. Não faço trabalho assim, de dicas, assim, de dicas no gerais, eu não faço trabalhos assim. Eu faço um roteiro, uma história, um storytelling em cima de uma publicidade. Eu nunca vou lançar, oi, galera, hoje eu vou fazer um tour aqui na loja tal, mostrar, não. Eu nunca vou fazer dessa forma. Não é o meu nicho, sabe? Porque tem pessoas que têm o Instagram focado em dar dicas, né, de alimentação, restaurantes, e é realmente isso que eu falei pra vocês. É um tour no local, o que ela vai encontrar lá. E eu não sou essa pessoa. Aí eu tenho o meu valor. E aí, gente, o pessoal, tem gente que acha ruim o valor que eu cobro. Tem gente que, assim, juro pra vocês, depois que eu passo o meu valor, para de me seguir, fica bravo, porque a pessoa acha que eu iria topar, tipo, uma permuta. E eu passo o meu valor ali já muito abaixo do que eu geralmente cobro, porque eu quero também fazer aquele trabalho, uma marca legal e tal. Eu vejo potencial de crescimento e eu quero contribuir. Mas a pessoa acha ruim quando eu passo meu valor. E aí, sabe o que acontece? Outras pessoas vão lá e faz de graça. E aí todo o trabalho construído vai pro ralo. As marcas e os comerciantes nunca vão entender que esse é o meu trabalho. E eu preciso cobrar por ele, né? Eu não pago conta com blusinha, gente. Eu não pago conta com produtos recebidos. Não é o que paga minha conta. Eu sou autônoma. Gente, eu pago esse mês. Eu não sou mais MEI, né? Graças a Deus, a gente cresceu. Eu não sou mais MEI. Tem o lado bom e o lado ruim. O lado bom é que a empresa está crescendo, né? Quando você muda de categoria pro Simples Nacional, significa que você está crescendo. E isso é muito gratificante, né? Eu tô aqui na internet há 8 anos, né? Toda uma credibilidade eu construí. Então é muito legal ver que eu tô crescendo.
Só que ao mesmo tempo, gente, vem muitas outras responsabilidades. Eu não pagava contador, agora eu tenho que pagar contador. Eu pagava apenas a taxa do MEI, agora eu pago imposto, eu pago DAS. E mês passado, gente, eu paguei um absurdo de imposto, assim, só pra vocês, assim, imaginarem. Hoje, assim, só, assim, jogando alto aqui pra vocês, a minha empresa hoje, pra ela estar aberta, o meu CNPJ lá abertinho, os gastos que eu tenho com contador, editor, filmmaker, às vezes eu contrato pra gravar algumas publicidades, porque eu não dou conta de gravar tudo, então eu tenho esse gasto com filmmaker, editor aqui pro YouTube, que é a Bia, maravilhosa, eu pago a Bia tão gosto, gente, ela me ajuda tanto. Ah, e outras coisas, né, gente, porque o pessoal acha que é só chegar lá, né, mas tem gasolina, tem estacionamento, São Paulo é uma cidade muito cara, estacionamento é muito caro, e tem ali minha locomoção e tudo mais. Em média, por mês, eu gasto de R$1.500 a R$2.000 pra manter a minha empresa, tá? Pra eu pagar comercial, pra eu... Não, é pra pagar comercial, pagar contador, pagar tudo isso. Dá de R$1.500 a R$2.000, vai variando por conta do... Que o meu salário, ele oscila, né? Eu não ganho tudo o mesmo valor todo mês, né? Ele oscila pra mais, pra menos e assim vai. Então, só pra manter a minha empresa, a gente tá falando de R$1.500 a R$2.000 por mês pra eu manter a minha empresa aberta. Então, assim, gente, não dá pra fazer as coisas de graça. Adoraria, mas não dá. E outra é meu trabalho, eu me valorizo, sabe? Eu valorizo meu trabalho, eu valorizo o que eu entrego, a qualidade, o quanto eu sou séria no meu trabalho, em cumprir ali o combinado. E aí tem umas coisas que me deixam muito triste, gente, muito triste aqui. Ai, eu cheguei a um ponto que eu mandei pro Gi agora e falei assim, a gente não vai mais fechar nada aqui. Não vamos, não vamos. Eu só me estresso, gente, e assim, eu me estresso e eu levo muito pro pessoal, eu fico muito triste. Eu falo assim, nossa, será que eu não sou tão boa? E eu fico tão mal, porque a pessoa, ela fica brava comigo, eu não quero ninguém brava comigo, porque aí depois falam mal pelas costas, sabe? Como se tivesse sido um absurdo eu cobrar o meu valor, e eu fico muito mal de ver pessoas que falam de mal de mim pelas costas por nada, gente, por existir. Eu nunca fiz nada pra ninguém nessa vida. Eu vivo minha vida aqui quietinha. Parece que essas coisas me buscam aqui. Tipo, eu não procuro nada. Elas me acham e é... Ah, enfim, gente, é um desabafo aqui muito pessoal meu com vocês. E eu gosto de falar isso aqui no YouTube porque eu tenho essa liberdade com vocês aqui no YouTube. Por isso que eu nunca vou deixar meu canal de lado no YouTube. Porque é onde eu consigo ser exatamente como eu sou e falar o que eu quero. Porque eu me sinto, assim, num local muito protegida, íntima de vocês, sabe? Eu não gosto de postar essas coisas em outras redes sociais. Eu sinto que no YouTube eu consigo desabafar melhor, falar e ser interpretado de forma correta por vocês. Enfim, sei lá, gente. Feira do condomínio é vida, gente, ó. Desci aqui, peguei umas frutinhas. E assim, fruta boa, sabe? E a cabrita, ela fica lá da varanda me olhando. Quer ver que eu vou chegar agora? Ela vai estar na porta. Ó. Que delicinha de cachorro. Vem, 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 vem. Olha, vem, fica frutinha. Não falei? Ela fica ali na varanda, só me vigiando. A casa tá o caos, nem vou mostrar pra você. No final, fiquei na função de dona de casa. Como vocês podem ver agora, eu estou aqui organizando as coisas. Não fui no açougue dessa vez, fui na Swift comprar as coisas da marmita. Sai mais caro comprar pela Swift, mas, gente, não ia dar pra fazer as marmitas do jeito que eu faço quando eu compro no açougue, porque eu tenho que fazer o frango na panela de pressão, eu tenho que desfiar. Daí eu, pra ser prática dessa vez, eu fui na Swift e comprei já o que tinha que comprar e já era. Mas não é o melhor dos mundos, né? Vem com um pouco de corante? Não é corante, um outro nome. Enfim, aí eu fiz feira. No final, um monte de coisa pra fazer. Pessoal, assim, tipo, de trabalho e afins. E não consegui, porque era pra gente ter feito isso no final de semana. E não fizemos. Sobrou pra mim, né? Não deveria, não deveria. Só que aí, se eu não faço, quem vai fazer? Eu vou pegar o Giovrando hoje. Eu vou pegar ele, porque não dá pra só eu fazer, né? Porque eu também tenho minhas coisas. Não é que eu tô em casa, que eu tô... Coisas de casal, gente. E é isso. Vai se comunicando, se acertando, faz parte.
Dessa vez eu quebrei o galho, mas não vou quebrar mais porque me atrapalhou. Porque a gente não foi no final de semana porque ele ficou com preguiça. E aí eu tive que lutar pra ir hoje. E aí eu fiquei nessa função de casa o dia inteiro e não fiz nada do que eu tinha que fazer. Por exemplo, as marmitas, não vou fazer. Ele que vai fazer agora à noite, porque eu já fiz um monte de coisa. Então ele que lute. Mas é isso. É porque... senão, sabe o que é o difícil? Porque como a gente fica em casa, quem trabalha em casa vai me entender. Você fica refém, você vira tipo... você faz só coisa de casa o dia todo se você não se policiar. E eu sou assim. Então eu tenho meus horáriozinhos bonitinho pra eu não confundir meu horário de trabalho com coisas de casa. Minha prioridade é meu trabalho. E aí de manhã eu sempre tiro um tempinho pra organizar a casa, fazer algumas coisas. Mas assim, coisinhas básicas. E vou trabalhar, tipo, como se não existisse demandas de casa pra fazer. Eu ignoro, porque senão, igual eu falei, eu fico refém fazendo coisa de casa o dia todo. Agora eu só tô lavando essa loucinha que tem que lavar na mão, que é coisa que tem, tipo, igual esse copo da Stanley, eu tem desenho, aí tem que lavar na mão. Panela eu não coloco na lava-louça, porque ela descasca. Essas panelas, descascou um pouco porque no início o Gi tava colocando a lava-louça e aí eu falei pra ele parar porque tava descascando a panela, panela novinha, caríssima. Aí eu lavo na mão rapidinho, a gente não usa, só usa azeite no máximo assim. Mas é isso, gente. Não sei se eu vou gravar as marmitas pra vocês, que o Gi que vai fazer, mas... precisamos fazer porque não tem pra amanhã, caso o Gi não coma fora, né? Eu ainda toparia comer fora amanhã pra fazer essas marmitas amanhã. Já que hoje foi mais cansativo, fiquei mais fora de casa nessa correria. Então tem que fazer em parcelado, né? Um dia você compra as coisas, no outro dia você faz. Eu prefiro fazer dessa forma. Acho que fica menos cansativo. Você vai no mercado e um dia no outro você faz a marmita. Mas é isso. O Gi tá terminando de fazer as marmitas. Deixei separado aqui os looks novos que chegaram da Lovito. Ah, pra quem pergunta, eu vou voltar com as lives da Lovito agora em abril, tá? Dia 3, se eu não me engano. É a primeira live de pré-estreia. E, gente, eu inventei de passar uma navalinha pra tirar os pelinhos. E ela me deu alergia, uma da Rica. E assim, é porque minha pele ela é muito complicada mesmo. Foi essas navalinhas assim, ó. Tá vendo? Comprei um combo na Shopee pra ajudar, porque eu comprava aquelas elétricas, durava um mês e me deu alergia. Mas é sempre assim. E aí um produto que eu gosto muito quando meu rosto fica assim mais delicado, mais sensível, eu uso muito esse aqui da Gabi, esse sérum pele de pêssego. Ele é maravilhoso, gente. Ele acalma, ele tira essa alergiazinha que eu fico, sabe? E aí eu aplico ele em toda a minha pele. Vou aplicar só aqui, porque eu também vou falar dele nos meus stories. Aí eu vou aplicar aqui só aqui pra vocês e nos meus stories no restante do rosto. Eu tô cheia de cabelinho novo, olha isso aqui. Menina, agora falando em cabelo novo, eu lembrei que eu tenho que marcar minhas luzes pra abril, porque senão com o Will é um mês de antecedência que você tem que marcar, fazer isso agora, amanhã.